vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem. Mas este é um sinal que a tua chuva vai descer. Eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem. Mas este é o sinal que a sua chuva vai descer. Faz chover, faz chover. Abre as comportas do céu. Faz chover, faz chover. Abre as comportas do céu. Eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem. Mas este é o sinal que a sua chuva vai descer. Eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem. Mas este é o sinal que a sua chuva vai descer. Faz chover, faz chover. Abre as comportas do céu e faz chover, faz chover. Abre as comportas do céu. Se pedirmos, Jesus virá como chuva descerá. Se pedirmos, Jesus virá. Então clame, então grite, então chame por Ele. Faz chover, faz chover. Abre as comportas do céu e faz chover, faz chover. Abre as comportas do céu. Olá, meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. É uma alegria poder estar com você neste momento tão especial, no nosso programa Conhecendo o Amor de Deus, o programa oficial do Departamento de Discipulado da IEÁDIO, Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Joinville, presidida pelo pastor Sérgio Melfior. E nós, do Departamento de Discipulado, Discipulado para o Brasil, sempre estamos chegando para você com informações relevantes, mensagens, treinamentos a respeito do discipulado, cumprindo o mandamento de Jesus, o ide, fazei discípulos, que é a grande comissão do Senhor. E eu quero, nesse momento, já orar por você, pela sua família, pedir a bênção de Deus sobre a sua vida e que você possa aproveitar bem esse trabalho tão especial dessa noite, onde estaremos falando sobre o tema discipulado feminino, a relevância do discipulado feminino. Você não pode perder esse assunto tão importante. E se você puder agora compartilhar com alguém, marca alguém aí nas redes sociais, compartilhe esse vídeo e mostra para alguém, para que ele possa participar conosco. Vamos orar então nesse momento? Feche os teus olhos agora. Senhor meu Deus e meu Pai, em nome de Jesus, eu oro agora em favor dos teus filhos e tuas filhas, nossos irmãos e amigos que estão nos assistindo através do YouTube do Discipulado para o Brasil e também aqueles que estão nos acompanhando através da rádio 107,5 FM. Que a tua bênção, a tua mão poderosa possam estar estendidos, Senhor, sobre a vida de cada pessoa. Nós repreendemos toda a enfermidade, repreendemos todo o mal
e declaramos a Tua bênção e a Tua paz no meio dos lares, das famílias e na vida de cada homem e mulher que está agora assistindo e aqueles também que estão sendo mencionados na oração, ó Pai. Pedimos, ser conosco, Senhor, continua nos abençoando e falando conosco através do louvor e através da Tua palavra, que será aqui ministrada, ensinada. Meu Deus, vai ser aqui falado sobre o discipulado feminino, que mulheres possam ser despertadas para fazer a Tua obra com amor e com alegria. É o nosso pedido em nome de Jesus. Amém e amém. Agora, o cantor Jones, louvando ao nome do Senhor. Vem me visitar hoje aqui. Eu quero conhecer mais de Ti. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Eu quero viver algo novo. Vem me visitar hoje aqui. Quero conhecer mais de Ti. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. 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 Eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia. Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia. Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, incendeia. Santo Espírito, desce como fogo. Santo Espírito, desce como fogo. Incendeia, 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 incendeia.
Muito bem, estamos aqui com a nossa convidada desta oportunidade, a irmã Cláudia Braganholo, ela que faz parte da equipe do discipulado feminino aqui da Assembleia de Deus em Joinville. É, e com muita alegria nós recebemos ela no estúdio para falar sobre a relevância do discipulado feminino. Pai do Senhor, irmã Cláudia. Paz do Senhor, pastor Juari. A paz do Senhor a todos que estão nos assistindo. É uma alegria poder estar aqui participando deste programa e falando um pouquinho sobre o discipulado feminino. E eu já quero agradecer essa oportunidade, pastor Juari, que o Senhor nos dá essa liberdade de poder falar desse trabalho que é tão importante com as mulheres. Amém. É, nós temos aí uma equipe muito maravilhosa que trabalha com o discipulado feminino, né? E você é uma delas, né? Tem a irmã Karina, a irmã Flávia, aqui no templo sede a irmã Josi, a irmã Cleusa, esposa do pastor Domingos, e outras inúmeras mulheres espalhadas aqui pelo campo de Joinville. E quando a gente fala da grande comissão, né, o ide fazei discípulos de todas as nações, o ide também inclui as mulheres, né, irmã Cláudia? Com certeza, pastor Juari. Em Mateus 28:16 a gente vai ver ali sobre o ide de Jesus, né? E o ID não é só para jovens, adolescentes, crianças, homens. É fundamental o ID para as mulheres também. É para as mulheres, né? E eu vejo Maria, a mãe de Jesus, ela foi uma grande discipuladora. Maria, ela fez o ID de Jesus. Ela não só criou Jesus, mas ela discipulou Jesus. Ela ensinou Jesus, ela alfabetizou Jesus, ela levou Jesus ao templo, né? Então, Maria é um grande exemplo de mulher discipuladora. Então, isso é prova viva que o ID do mestre não é só para um departamento da igreja, não, é para todos, né? Inclusive para as mulheres. É interessante que Jesus ele sempre valorizou muito as mulheres e o ministério feminino, né? A gente vê, por exemplo, Jesus evangelizando a samaritana e discipulando ela. E ela dá testemunho de Jesus, a primeira missionária, né? Mulher que a gente não tem o nome dela na Bíblia, mas que gerou muitos discípulos em Samaria. Nós vemos até mesmo Maria Madalena também, que foi uma grande discípula, sim, de Jesus, né? Que ajudou a manter o ministério de Jesus. E foi a primeira mulher para quem Jesus apareceu. Então é interessante que, mesmo na época de Jesus, onde as mulheres eram discriminadas, eram relevadas, né, a um ser humano de segunda categoria, né, para muitos, né, prevalecia o machismo. Né, então Jesus ele dá um outro status para a mulher e também para o trabalho, né, da mulher no reino de Deus. Como a mulher pode desenvolver no reino de Deus. Então isso é muito importante ter em mente quando a gente fala de discipulado, né? As mulheres também são grandes discípulas e podem ser grandes discipuladoras. Com certeza, a mulher é uma grande ferramenta para o trabalho do discipulado e o ID não é só para os homens, né? Não é só para jovens, adolescentes, como eu citei aqui, mas engloba as mulheres também. Elas têm um papel muito fundamental, pastor Juari, nesse trabalho da evangelização, de cuidar de mulheres, porque mulher entende mulher, né? Mulher entende a linguagem da mulher. Então, ela tem muitas qualidades aí que pode ser muito útil na ferramenta do discipulado. Irmã Cláudia, a grande comissão, a gente vê aqui que Jesus, ele dá para os discípulos, né? Os 11 discípulos foram alvo desse momento quando o Senhor ordena então que eles vão e façam discípulos, né? A gente entende que para fazer discípulos é necessário ser discípulo. E os discípulos de Jesus, eles passaram por um treinamento com Jesus, com o próprio mestre, durante aproximadamente 3 anos, né? De 3 anos e alguns meses do ministério de Jesus, 3 anos ele dedicou aos discípulos, né? Sendo 18 meses um ministério mais público, onde eles também aprendiam junto com as multidões, e 18 meses de um ministério
mais específico depois da chamada dos 12 apóstolos que se tornaram os principais discípulos de Jesus. A gente pode dizer que eles foram treinados intensivamente por Jesus. E para uma mulher ser discipuladora, qual é o treinamento que ela deve ter? Olha, pastor Zori, a gente tem investido muito nessa área de capacitar mulheres para o discipulado feminino. Então, nós tivemos um treinamento, um workshop no ano de 2020, antes da pandemia. Infelizmente, depois veio a pandemia, parou todos os nossos projetos. Mas nós vamos ter agora, na 11ª oficina do discipulado, vamos ter workshops ali para as mulheres também. E eu já quero incentivar aqui as mulheres a, né, entrar lá no site, se inscrever, porque como os discípulos de Jesus aprenderam, foram ensinados, nós também devemos aprender. Então, a gente nunca sabe tudo. A gente nunca termina de aprender. E essa 11ª oficina do discipulado vai ser algo maravilhoso. Vai ter convidadas ali participando, né? Convidados, e vai ser um trabalho muito relevante. Eu gostaria de incentivar as mulheres a entrar no site, se inscrever, a participar dessa 11ª oficina do discipulado, onde nós vamos ver e vamos nos alimentar e vamos enriquecer os nossos conhecimentos, vamos estar mais preparadas, mais armadas para esse trabalho do discipulado feminino. Sem contar, pastor Juari, que no mês de março nós vamos ter capacitações, workshops distribuídos nas regiões de Joinville. Vai chegar o seu conhecimento, mulher, através do seu pastor, através do seu setorial, da esposa do seu pastor. Nós ainda estamos vendo as datas, pastor Juari, melhores para essa grande capacitação em massa que queremos fazer, esses workshops que serão também muito importantes, onde estaremos capacitando mulheres. Você vai estar lá aprendendo e sabendo nos mínimos detalhes como chegar em uma mulher para discipulá-la, para ensiná-la, para acolhê-la, para que o trabalho do discipulado feminino venha a ter um efeito maior ainda. Então, estamos trabalhando muito com esses treinamentos. Então, irmã Cláudia, esse treinamento, né, que vai acontecer nas regiões aqui da cidade, eu sei que também nós vamos fazer esse treinamento online depois, ele tem um manual, como é que é desenvolvido esse treinamento? Pastor, esse treinamento aqui é mulheres ensinando mulheres a discipular mulheres que não conhecem a Cristo. Essas mulheres, elas chegam na igreja muito quebrantadas, né? Elas chegam feridas, elas chegam machucadas. E as irmãs da igreja precisam estar preparadas para acolher essas mulheres que chegam nesse estado na igreja. Então, nós temos lições aqui, pastor Juari, muito importantes. E uma delas eu quero frisar aqui, que é a lição de número 5, que tem o título assim, ó: Mulheres Unidas, Vivendo a Relação de Ajuda Através do Cuidado. Então, a mulher, ela tem, por ter o instinto materno, a mulher, ela já tem esse instinto de amor, de acolhimento, de abraçar, de cuidar, porque não adianta só nós ganharmos mulheres para Jesus, mas nós temos que saber cuidar delas. E essa capacitação, esses workshops que vamos trabalhar junto com as mulheres, através dessa revista aqui, do discipulado, ela vai ensinar você, mulher, a como chegar nessas mulheres que chegam na igreja precisando desse cuidado, desse acolhimento, desse carinho. Você vai ouvir ela, você vai receber ela, você vai abraçar ela, você vai acolher ela. E quando ela estiver se sentindo acolhida e segura no meio das mulheres que estão na igreja, o fruto desse trabalho vai ser muito mais profundo e intenso. Porque a mulher, ela já tem esse instinto materno, pastor Juari. E junto com isso, ela já tem a empatia, que é de saber sentir o que outra mulher está sentindo. Então, isso tudo agregado vai dar um resultado muito grande. Então, essa revista aqui, ela vai ensinar as mulheres a ter um cuidado todo especial
com essas mulheres que chegam feridas na igreja, precisando de um bálsamo. E esse bálsamo vai vir através da palavra ensinada, através do discipulado feminino. E é muito bom. Temos também aqui, pastor Juari, na nossa revista, dinâmicas. Dinâmicas muito importantes, que elas são feitas nos lares das mulheres, onde vai ser feito o discipulado, onde as mulheres vão para fazer o discipulado. Tem dinâmicas aqui contidas nesse livro, que vai ser tudo passado, tudo ensinado. Você vai sair desses workshops maravilhadas, com táticas, com estratégias, com dinâmicas, para você tocar ainda mais o coração dessas mulheres. Porque em cima de cada dinâmica vai ser tirada uma lição para a própria vida dela, né? Então vai ser assim, um trabalho muito envolvente e muito dinâmico. E vai ser de muito fruto. Glória a Deus, que coisa linda, né? A gente vê que para cada faixa etária tem uma necessidade, né? Seja infantil, discipulado infantil, ele é feito de um jeito que é diferente do discipulado de adolescentes, que é diferente do discipulado de jovens, de casais, né? De grupos nos lares, discipulado em grupos na igreja. E o discipulado feminino, ele tem as suas particularidades também, né? E eu gostaria que você falasse um pouquinho, você que é esposa de pastor, né, líder do departamento feminino, no círculo de oração lá no setor do Monte Carmelo, né, igreja pastor Fernando Braganholo, seu esposo pastoreia, e eu sei que você já discipulou outras faixas etárias, já discipulou crianças, já fez discipulado nos lares com casais. Qual é a particularidade do discipulado feminino? E daí, por que tem que ter esse treinamento específico para discipular mulheres? Pastor Juari, como eu falei, a gente nunca aprende tudo. A gente está sempre aprendendo e nunca vamos terminar de aprender. Então, o nosso intuito, discipulando mulheres, é a fim de que as mulheres estejam mais preparadas para receber essas mulheres que chegam na igreja, precisando de um auxílio, de uma ajuda, de uma palavra. Porque, pastor Juari, se nós não tivermos um cuidado todo especial para tocar, para chegar no coração dessas mulheres, se nós não estivermos bem preparadas, bem encaminhadas nesse projeto, nesse desafio de tocar esses corações dessas mulheres que chegam precisando de ajuda, ou a gente arruma tudo ou a gente estraga. Então, é preciso estar bem preparada, bem abalizada, por dentro do que essas mulheres precisam, dentro da necessidade delas. E essa revista aqui, ela contém esses conteúdos, essas matérias que temos aqui, que vai preparar as mulheres. Porque tem mulheres que chegam na igreja, primeiro, às vezes, elas chegam só para observar, só para ver como é que é. Só para ver como as outras mulheres vão agir com ela. E isso tudo nós vamos ensinar. Como elas devem chegar, como elas devem se portar, como falar, que assunto tratar, que assunto não tratar, para que ganhe a nossa confiança, para que elas se sintam seguras, para que elas se sintam acolhidas, abraçadas, protegidas, para que haja um ambiente de confiança, para que a gente possa tocar o coração delas através da palavra de Deus. Amém. É muito, muito importante, muito relevante, né? A base é a palavra, né? O conteúdo, mas o formato, né? A embalagem, a forma que tem que ser apresentado para a mulher e para o homem, de certa forma, é diferente. É bem diferente. Até, pastor Juari, eu quero parabenizar as mulheres, porque sem isso aqui, ó, sem essa ferramenta, sem essa revista, sem esse ensinamento que agora estamos começando, né? As mulheres de Joinville já fazem um grande trabalho. Elas já são uma grande ferramenta na mão do Senhor. Só que o nosso intuito é melhorar cada vez mais, porque dá para melhorar. Dá para melhorar muito mais. E o nosso intuito é melhorar cada vez mais, capacitar cada vez mais as mulheres para chegar e para tocar no coração das mulheres que precisam ouvir e saber e conhecer de Jesus. Então, mesmo assim,
É, sem todo esse aparato, as mulheres já estão de parabéns, porque elas já têm feito um grande trabalho. Mas isso aqui é para melhorar ainda mais essa evangelização, esse discipulado de mulher para mulher. Amém. O nosso presidente ele falou que cerca de 60% ou mais dos membros da igreja são mulheres, né? Então, a mulher ela tem essa facilidade de se relacionar com Deus, com a fé, né? Até porque a forma que a mulher funciona e o homem funciona são diferentes. Então, eu vejo que tem coisas que mulheres só vão conversar com mulheres, não vão conversar com homens. Sim. Tem situações também de discipulado, por exemplo, que a mulher ela tem a tendência a ser mais emotiva. E pode, né, por exemplo, um homem sozinho discipular uma mulher é uma coisa que a gente não recomenda. Não faz parte da nossa prática, né? A gente instrui diferente. Mas, em hipótese, um homem discipular uma mulher pode ter algum problema de envolvimento emocional, sim, ligação emocional. Então, eu queria que você falasse um pouquinho também sobre essa questão de como a mulher pode ajudar outras mulheres a conhecer Jesus. É como o senhor falou, pastor Juari, um casal discipular uma mulher, né, o esposo e a esposa discipular uma mulher, é muito produtivo, né? Mas mulher discipulando mulher é ainda mais produtivo, porque entra na questão emocional, como o senhor falou, a mulher ela é mais emotiva, né? Então é mais fácil ela abrir o seu coração, é mais fácil ela falar do seu interior, do que lhe está ali, do que está lhe preocupando, do que está lhe machucando, de se expor mais, de abrir mais o coração, quando estão só em mulheres. Então, o trabalho do discipulado feminino, mulher discipulando mulher, é mais envolvente, né? Vai chegar, eu acho que mais rápido, no foco do problema, porque ela vai se abrir mais, ela vai se sentir confiante de estar ali somente com uma mulher. Então, é bem produtivo, né, esse trabalho do discipulado feminino, até porque é muito interessante quando vai se discipular um casal, dá para o homem, né, discipular o homem, né, e a mulher discipular a mulher no mesmo dia, mas talvez em ambientes diferentes da casa. Então, eu acredito que esse trabalho separado, o homem da mulher, é bem mais produtivo, porque tem coisas, pastor Juari, que as mulheres elas ficam com receio de abrir o coração, de expor, quando tem um homem junto, né? Então, é muito interessante que a mulher ela se desperte para isso e sinta que ela é uma ferramenta muito importante no discipulado feminino, por esse motivo, pela empatia, pelo saber ouvir, pelo saber aconselhar, pelo saber abraçar, aquele carinho, aquele cuidado, né? E estar ali como uma ferramenta de Deus para outras mulheres. Então, é fundamental esse trabalho do discipulado feminino, mulher discipulando mulher. Amém. Olha só, que benção. Então, aí está aí, mulheres, uma grande oportunidade para você se envolver no reino de Deus. Eu sei que muitas mulheres querem trabalhar para Jesus. Talvez você não tenha a vocação de ser cantora, de ser pregadora, ser dirigente do círculo de oração. E você pensa, o que será que tem para mim fazer na igreja? Tem muita coisa, irmã. Ainda que você tenha essas vocações, mas fazer discípulos é o que Jesus pede de nós. E nós precisamos nos colocar à disposição dele. Como a irmã Cláudia falou aqui, muito bem colocado. Nós somos ferramentas na mão de Deus. As mulheres são ferramentas especiais para o reino de Deus. E Salomão disse que se a ferramenta, o machado, estiver embotado, vai ter que se redobrar a força para cortar a lenha. Ou seja, tem que se afiar o machado, a ferramenta precisa estar afiada. E fazendo esse treinamento, né, a oficina do discipulado, que vai acontecer no mês de fevereiro, agora do ano 2021, e também os treinamentos que acontecerão a partir de março de 2021, e, além disso, os treinamentos online que teremos durante todo o ano de 2021, com certeza serão meios pelos quais você vai poder afiar a tua ferramenta, né, espiritual, o teu ministério, para você fazer mais pelo reino de Deus.
Porque no final de tudo, o que vale no reino de Deus são as pessoas. E Deus vai cobrar de nós as pessoas que nós ajudamos aqui na terra, que nós ganhamos para Jesus, que nós discipulamos. Quando chegarmos diante do Senhor, não poderemos chegar de mãos vazias. Teremos que apresentar o resultado do nosso trabalho aqui na terra. E quantas almas estarão no céu? Por minha causa e por tua causa, meu irmão e minha irmã. Eu tenho certeza que se nós nos colocarmos à disposição e encararmos esse desafio, nós poderemos apresentar muitas vidas ao Senhor Jesus para que Ele possa se alegrar conosco e nós possamos nos alegrar e entrar no gozo do Senhor, conforme diz a sua palavra. Então, fica aí o convite. Irmã Cláudia, suas considerações finais, a sua mensagem a todos os irmãos, em especial às mulheres que estão nos assistindo nessa oportunidade. Amém. É maravilhoso fazer a obra do Senhor e eu, ouvindo o pastor Juari falar, eu estava pensando aqui, pastor Juari, o discipulado é algo tão grandioso, tão excelente no reino de Deus, que você não precisa ter uma escolaridade, de um saber profundo, uma faculdade. Claro, o conhecimento da palavra do Senhor é muito importante, fundamental para evangelizar, para discipular. Mas você tendo amor no coração, amor pelas almas e seguindo o ide do Mestre, nós somos ferramenta do Senhor. Você, mulher, é ferramenta do Senhor. Você não é... Deus não olha para nós, mulheres, diferente do que Ele olha para os homens. Ele olha igual, né? Limitações existem? Existem. Mas quando o nosso foco é o reino, quando o nosso foco é fazer o ide do Mestre, é fazer aquilo que Ele manda, e a maior obra que possamos fazer é o ide de Jesus. É evangelizar, é falar do amor de Deus, é estar preparados para receber aqueles que chegam doentes, que chegam machucados, no hospital de Deus, que é a igreja. E nós estamos ali como ferramentas, como enfermeiros celestiais, para cuidar dessas mulheres. E você, mulher, é escolhida do Senhor, é instrumento de Deus. Então não fique pensando que você precisa se preparar muito, que você precisa fazer curso, precisa viajar, precisa... Não. O Senhor quer usar você, assim como você é. Somente ter um coração voltado para a palavra do Senhor, voltado para Deus, com amor cheio, com coração cheio de amor. E Deus vai colocar no teu caminho mulheres que precisam do teu abraço, do teu carinho, do teu acolhimento. E, claro, se preparar, né? Junto aí com as nossas workshops, essa oficina do discipulado que vai ter aí. O pastor Juari comentou aqui sobre os workshops online que vão ter, né? Então, fique ligada e ore ao Senhor, se prepare, porque a obra é grande e não termina por aqui. Então, muito obrigado, pastor Juari, por essa oportunidade de poder estar aqui e falar desse trabalho tão grande, né, que é o discipulado, e poder aí animar, incentivar as mulheres a pegar junto conosco aí. Falo também em nome da irmã Karina Bittencourt, irmã Josiane Rutz, a irmã Corbe, né, a irmã Flávia Corbe, a irmã Cleusa, que estamos aí unidas juntas para ver o reino de Deus ainda se propagar ainda mais através do discipulado feminino. Amém. Eu que agradeço. Agradeço muito a sua participação, né, aqui, né, nesse programa, e também, né, desde já agradecendo aí o seu empenho no discipulado feminino. A irmã tem também vestido a camisa junto com essa equipe, e com certeza nós vamos alcançar muitas mulheres para o Senhor Jesus e formar muitas mulheres discipuladoras que vão discipular outras, que vão discipular outras, e eu creio que o reino de Deus vai crescer ainda mais. Amém. Através do ministério do discipulado feminino que Deus está levantando na vida de muitas mulheres. Eu gostaria de pedir para você orar, então, por todas as pessoas que estão nos assistindo. Vamos orar, então, né? Quero orar, abençoar você, a tua casa, a tua família. Senhor, meu Deus e meu Pai, te agradecemos porque o Senhor é um Deus de amor. O Senhor é um Deus de misericórdia. O Senhor é um Deus que olha para aqueles que se chegam a Ti, Senhor. E nós queremos Te agradecer porque um dia o Senhor olhou para nós. Um dia o Senhor colocou um instrumento
usado por ti para falar do teu amor para nós, para nos evangelizar, para nos cuidar, Senhor. E agora nós somos instrumentos nas tuas mãos, para juntos, Pai, para com a tua ajuda, a tua graça, o teu incentivo, Senhor, nós possamos ser instrumentos também nas tuas mãos, para chegar no coração de outros, de outras, que precisam ouvir a tua palavra, que precisam, Senhor, do teu cuidado, assim como nós um dia precisamos. Senhor, eu quero abençoar a vida dessa mulher, a vida desse homem, a vida desse jovem, desse adolescente, dessa criança. Abençoa os teus filhos, dá a tua bênção, Senhor, e que possamos nos disponibilizar, nos colocar mais na tua presença, que possamos sentir a necessidade, Senhor, de ganhar outras mulheres para o teu reino, que possamos sentir a necessidade, Senhor, de sentir o amor pelas almas, aquele amor infinito, o qual o Senhor pagou por nós na cruz do Calvário. Senhor, eu te louvo e te agradeço, e quero abençoar a vida de cada um, Senhor, que está nos assistindo nesse momento, em nome do teu Filho Jesus Cristo. Amém. Amém, graças a Deus. Chegamos então ao final do nosso programa Conhecendo o Amor de Deus, esse especial sobre discipulado feminino. E se você quiser mais informações, quiser conhecer um pouco mais do nosso trabalho, acesse o site www.discipuladoparobrasil.com.br e ali nós vamos ter informações também a respeito dos treinamentos, inclusive também você pode clicar no banner da nossa 11ª oficina do discipulado e você será direcionado para a página do Simpla, onde então ali vai ter a inscrição para a nossa oficina do discipulado. Contamos com você, que Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus. E agora vamos encerrar o programa com o louvor abençoado do nosso cantor Jones. E até a semana que vem, se Deus nos permitir. Nesta noite feliz, neste santo lugar, eu marquei um encontro com Deus. Seu amor é real, sua paz gozarei. Eu marquei um encontro com Deus. Eu marquei um encontro com Deus aqui, neste santo lugar de oração. Seu amor é real, sua paz gozarei. Eu marquei um encontro com Deus. Eu marquei um encontro com Deus aqui, neste santo lugar de oração. Seu amor é real, sua paz gozarei. Eu marquei um encontro com Deus.